IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, apresenta Sementeira Cristã. Oferecimento, escritório modelo, contabilidade, informática, serviços de despachante, pegue leve, distribuição e supermercado, Grafimpress, o papel real da impressão, escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade para aqueles que não vos conhecem, esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa misericórdia infinita permita aos Espíritos Consoladores derramarem por toda parte a paz, a fé e a certeza da superação das aflições humanas, pelas vias do conhecimento de suas leis misericordiosas e, por consequência, da prática da caridade. Por você que se dispõe a estar conosco para a nossa conversa amiga desta manhã, Sementeira Cristã. Programa espírita produzido e dirigido pela equipe do IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca. Muito bom dia para você, Mara Rita. Bom dia, Eurípides. Para você, Luiz Gabriel. Bom dia a vocês, bom dia, ouvintes da Rádio Imperador. Diretor de áudio e sonoplastia do nosso programa. A nossa primeira sessão, os Espíritos Superiores respondem. São perguntas e respostas colhidas de O Livro dos Espíritos. Destacamos a questão número 583. Eis a instigante pergunta de hoje, para cuja resposta chamamos a atenção dos senhores pais e educadores. Se uma criança se torna má, não obstante a boa educação que recebe dos pais, seus pais são responsáveis? Foi ótimo que você tenha chamado a atenção para esta pergunta, mas a resposta, conquanto apresente complexa explicação, começa com o lacônico não. E depois explica que, quanto mais disposição tem a criança para a maldade, mais é penosa a tarefa dos seus pais e menor será o mérito deles, se eles não conseguirem colocá-la no bom caminho. A propósito, uma observação que julgamos oportuna, a tarefa dos pais nestes casos não é menos fácil, Mara Rita. Sim. Todavia, todos os pais, isto é, o casal, pai e mãe, na plenitude de suas faculdades mentais, têm plena consciência da sua responsabilidade na educação dos filhos. Devem ter em mente que a sabedoria no exercício da sublime tarefa de educar não está nos extremos, e sim no meio termo, até mesmo no exercício do sentimento de amor. O desamor produz homens revoltados, mas amar não significa atender o filho em todos os seus caprichos. Eis a sabedoria no emprego do sim e do não. Do isto pode, meu filho, isto não pode, meu filho. Muitos dizem que há pessoas tão malvadas que tudo o que fazem no sentido de prejudicar só se presta para convencer que elas jamais se arrependerão, tal é a disposição com que agem no mal. Quem afirma haver pessoas que acreditam que pode haver alguém que jamais se arrependerá, deve ler o capítulo da duração das penas de O Livro dos Espíritos. Como a justiça divina é justa e perfeita, não haveria de estabelecer penas que fossem eternas. Daí a convicção nas pessoas que estudam o Espiritismo
de que todos nós haveremos de nos arrepender e melhorarmos a conduta, tornando-nos efetivamente bons. A pergunta da questão 1007 de O Livro dos Espíritos é a seguinte: há espíritos que jamais se arrependem? Obtendo a seguinte resposta: há espíritos nos quais o arrependimento é muito tardio, mas pretender que eles não se melhoram jamais seria negar a lei do progresso e dizer que a criança não pode tornar-se adulto. E quanto à duração das penas, é a questão 1008 que explica. A pergunta é: a duração das penas depende sempre da vontade do espírito e não há as que lhe são impostas por um tempo determinado? Obtendo a seguinte resposta do espírito São Luís: sim, as penas podem ser lhe impostas por um tempo, mas Deus, que não quer senão o bem de suas criaturas, acolhe sempre o arrependimento e o desejo de melhorar-se não fica jamais sem ser premiado. Vamos, a partir de agora, assistir uma verdadeira aula de justiça divina, concentrando a nossa atenção na questão número 1009, respondida pelas luzes espirituais de maneira a mais clara e objetiva possível. A pergunta, segundo esse entendimento, isto é, o de que o desejo de alguém melhorar-se nunca é estéril, sempre o alavancando no rumo do progresso moral, as penas impostas não o seriam jamais pela eternidade? Eis o que respondeu Santo Agostinho: interrogai vosso bom senso, vossa razão. Perguntai-vos se uma condenação perpétua por alguns momentos de erro não seria a negação da bondade de Deus, que é, com efeito, a duração da vida, fosse ela de 100 anos em relação à eternidade? Compreendei bem a palavra eternidade: sofrimentos, torturas sem fim, sem esperança, por algumas faltas que podem ser corrigidas? Vosso julgamento não rejeita semelhante pensamento? Que os antigos tenham visto no Senhor, no mundo do universo, um Deus terrível, ciumento e vingativo, isso se concebe. Na sua ignorância, atribuem à divindade as paixões dos homens. Mas não está aí o Deus dos cristãos, que coloca o amor, a caridade, a misericórdia, o esquecimento das ofensas no lugar das primeiras virtudes? Poderia ele próprio faltar às qualidades das quais faz um dever? Teremos agora um momento musical para reflexão. Vamos ouvir, nas vozes de Everton, César Tucci, Eric, Fabrício e Ana Lívia, de autoria de César Tucci, Conjugação. Eu sou importante, mas não sou sozinho. Tem muita gente no mundo querendo, pedindo um pouquinho de carinho. Tu és meu parceiro nesta longa estrada, e nos amarmos nesta caminhada é o nosso desafio. Eles são pessoas como a gente, coisas más e boas, aprendendo como se deve viver. Mas enfim, não somos sós, nós aqui unindo a voz, pra cantarmos todos juntos a canção. Pois afinal em Deus somos irmãos. Sou importante, mas não sou sozinho.
Tem muita gente no mundo querendo, pedindo um pouquinho de carinho. Tu és meu parceiro nesta longa estrada e nos amarmos nesta caminhada é o nosso desafio. Eles são pessoas como a gente, coisas más e boas, aprendendo como se deve viver. Nós enfim, não somos sós, nós aqui unindo a voz, pra cantarmos todos juntos a canção. Pois afinal em Deus somos irmãos, somos irmãos, somos irmãos, somos irmãos, somos irmãos, somos irmãos. O Espírito Santo Agostinho, continuando a oferecer a sua mensagem e resposta, asseverou que não há como atribuir a Deus a bondade infinita e, ao mesmo tempo, a vingança infinita. Dizeis, antes de tudo, que Deus é justo e que o homem é que não compreende a sua justiça. A justiça não exclui a bondade, e Deus não seria bom se consagrasse penas perpétuas a maior parte de suas criaturas, se estas foram criadas para progredir moralmente. Deus não poderia fazer a seus filhos uma obrigação da justiça se não lhes tivesse dado os meios de compreendê-la. Aliás, não é o sublime da justiça, unida à bondade, fazer depender a duração das penas dos esforços do culpado para se melhorar? Aí está a verdade dessa palavra, a cada um segundo suas obras. Lamennais, um dos espíritos de luz a oferecer instruções para a codificação do Espiritismo, explicou: interessai-vos por todos os meios que estão em vosso poder em combater, em destruir a ideia da eternidade das penas, pensamento blasfematório, contrário à justiça e à bondade de Deus, a mais fecunda fonte da incredulidade, do materialismo e da indiferença que invadiu as massas depois que sua inteligência começou a se desenvolver. O espírito, em vias de se esclarecer, dela cedo compreendeu a monstruosa injustiça. Sua razão a repele e então lhe falta, raramente, confundir no mesmo ostracismo a pena que o revolta e o Deus ao qual a atribui. É daí que vêm os males inumeráveis que se precipitam sobre vós e aos quais viemos vos trazer remédio. A tarefa que vos assinalamos vos será tanto mais fácil quanto as autoridades sobre as quais se apoiam os defensores dessa crença têm, todas elas, evitado de se pronunciarem informalmente. Nem os concílios, nem os pais da Igreja decidiram essa grave questão. Se, segundo os próprios evangelistas, e tomando ao pé da letra as palavras emblemáticas do Cristo, ele ameaçou os culpados com fogo que não se apaga, com um fogo eterno, não há absolutamente nada nessas palavras que prove tê-lo condenado eternamente. Pobres ovelhas desgarradas, sabei pressentir junto a vós o bom pastor que, longe de vos querer banir para sempre de sua presença, vem ele mesmo ao vosso reencontro para vos reconduzir ao aprisco. E o espírito Lamennais terminou sua mensagem recomendando: filhos pródigos, abandonai vosso exílio voluntário. Voltai vossos passos para a morada paterna.
Todo pai sempre estende os braços e mantém-se sempre pronto para festejar o retorno de seu filho ao seio da família. E o espírito Platão? O que teria dito ele, atendendo à codificação do espiritismo e a propósito da questão das penas aplicadas pelas leis divinas? Ele começou dizendo que todas as considerações dos homens a respeito de penas eternas são, na verdade, guerra de palavras. Levou-nos a nos convencer que pensar que as penas das leis divinas são eternas é pretender continuar produzindo maldade, é reacender as fogueiras. Ele diz que não se deve entender a eternidade como se entendia antigamente, quando se desejava que alguma coisa perdurasse no sentido do mal. Além do mais, penas eternas pressupõem um mal eterno. Discutem-se sobre os temas eternidade das penas, eternidade dos castigos, mesmo sabendo que eternidade é como a entendemos hoje, não como a entendíamos no passado. Quer o teólogo consulte as fontes, e como todos vós, descobrirá nelas que o texto hebreu não deu a mesma significação à palavra que os gregos, os latinos e os modernos traduziram por penas sem fim e irremissíveis. Eternidade dos castigos corresponde à eternidade do mal, sim. Tanto que o mal continuando a existir entre os homens, os castigos subsistiram. É no sentido relativo que importa interpretar os textos sagrados. A eternidade das penas, portanto, não é senão relativa e jamais absoluta. Dia virá em que todos os homens se revestirão pelo arrependimento com a túnica da inocência e nesse dia não mais haverá gemidos e ranger de dentes. Vossa razão humana é limitada, é verdade, mas tal qual é um presente de Deus, e com essa ajuda da razão não há um só homem de boa fé que compreenda de outro modo a eternidade dos castigos. Seria preciso admitir que o mal fosse eterno. Só Deus é eterno, e não poderia criar o mal eterno. Sem isso seria preciso arrancar-lhe o mais sublime dos seus atributos, o soberano poder, porque não é soberanamente poderoso quem pode criar um elemento destruidor de suas obras. Humanidade, não mergulhes, pois, mais teus melancólicos olhares nas profundezas da terra para aí procurar os castigos. Chora, espera, espia e refugia-te no pensamento de um Deus intimamente bom, absolutamente poderoso, essencialmente justo. Agora, uma breve pausa no tema de hoje para o nosso momento musical mediúnico. Vamos ouvir do espírito de Lamartine Babo e Ataulfo Alves, psicografia de Jorge Rizini, na voz de Roberto Amaral, Promessa é Dívida. Promessa é dívida, tem que pagar. E seu fim, Manuel, tá aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar. E seu fim, Manuel, tá aqui cantar. A morte não mata ninguém, a prova é que eu volto da pata do além. Para pagar a promessa e cantar novamente pro povo também. Promessa é dívida, tem que pagar. E seu fim, Manuela, aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar. E seu fim, Manuela, aqui cantar.
quem tem ouvidos que me ouça, por favor. Darei mensagem só de paz e muito amor. Eu regressei, minha gente, estou aqui. As pastoras estão ali, cantem todos com cantor. Promessa é dívida, tem que pagar. E se eu vi, Manuel, a te cantar. Promessa é dívida, tem que pagar. A morte não mata ninguém, a prova é que eu volto da pátria do além. Para pagar a promessa e cantar novamente pro povo também. Promessa é dívida, tem que pagar. E se eu vi, Manuel, aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar. E se eu vi, Manuel, aqui cantar. Quem tem ouvidos que me ouça, por favor. Darei mensagem só de paz e muito amor. Eu regressei, minha gente, estou aqui. As pastoras estão ali, cantem todos com o cantor. Promessa é dívida, tem que pagar. E seu filho Manuel, aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar. E seu filho Manuel, aqui cantar. E seu filho Manuel, aqui cantar. E seu filho Manuel, aqui cantar. E Paulo, o que teria dito? À mesma época da codificação do Espiritismo, e para este fim, eis da sabedoria do apóstolo o que podemos desfrutar para o nosso esclarecimento. Gravitar para a unidade divina, tal é o destino da humanidade. Para alcançá-lo, três coisas são necessárias: a justiça, o amor e a ciência. Três coisas lhe são opostas e contrárias: a ignorância, o ódio e a injustiça. Pois bem, digo-vos em verdade, mentis a esses princípios fundamentais, comprometendo a ideia de Deus pelo exagero de sua severidade. Duplamente a comprometeis, deixando penetrar no espírito da criatura a ideia de que há nela mais de clemência, de mansuetude, de amor e de verdadeira justiça do que não atribuís ao ser infinito. Destruís mesmo a ideia do inferno, tornando-o ridículo e inadmissível às vossas crenças, como o é ao vosso coração o hediondo espetáculo dos carrascos, das fogueiras e das torturas da Idade Média. É quando a era das represálias cegas já foi banida para sempre das legislações humanas, que esperais mantê-la no ideal? Acrediteis, irmãos, em Deus e em Jesus, ou resignai-vos em deixar perecer entre vossas mãos todos os vossos dogmas, antes de os deixar variar, ou bem vivificai-os, abrindo-os aos benfazejos eflúvios que os bons vertem-lhe neste momento. A ideia do inferno, com suas fornalhas ardentes, com suas cadeiras ferventes, pôde ser tolerada, quer dizer, perdoável, em um século de ferro. Mas em nossos tempos, isso não é mais que um vão fantasma próprio, quando muito para assustar as criancinhas, e no qual as crianças não creem mais quando crescem. Persistindo nessa mitologia assustadora, engendrais a incredulidade, mãe de toda a desorganização social. Eis porque tremo, vendo a todos uma ordem social abalar e desabar sobre sua base falsa de sanção penal. Homens de fé ardente e viva, vanguardeiros do dia da luz, ao trabalho, portanto, não para manter velhas fábulas, e de hoje em diante, sem crédito, mas para reavivar, revivificar a verdadeira sanção penal sob formas relacionadas com os vossos costumes, vossos sentimentos e as luzes da vossa época.
Estamos apresentando Sementeira Cristã. Oferecimento Escritório Modelo Contabilidade Informática Serviços de Despachante Escritório Modelo Centro e Estação Pegue Leve Distribuição e Supermercados Cesta Básica Produtos de Limpeza Descartáveis Sucos em Pó e Líquidos Melhores Preços para sua empresa Distribuição Rua Carlos de Vilhena 4270 Vila Imperador Televendas 16-3707-2870 Loja Estação, Rua Voluntário Mário Mazini, 1902, Fone 16-3723-2888. Escolas Pestalozzi, Educação Infantil, Ensino Fundamental, Ensino Médio. Agende uma visita, Fone 3711-0100. Pestalozzi educa, humaniza e faz crescer. Escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre. Acesse www.pestalozzi.com.br Grafimpress, o verdadeiro papel da impressão. Rua José Bonifácio 361, Vila Nicácio, 3722-0410 e 3722-0418. Panificadora Pão Nosso, Rua Padre Anchieta 2163, Centro, 3722-2933. Com estacionamento para clientes. Idefran, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, Major Claudiano 2181 Centro, www.idefran.com.br. Quem é, com efeito, culpado? É aquele que, por um desvio, por um falso movimento da alma, se distancia do objetivo da criação, que consiste no culto harmonioso do belo, do bem, idealizados pelo arquétipo humano, Jesus Cristo. Que é o castigo, a consequência natural derivada desse falso movimento, uma soma de dores necessárias para o desgostar de sua disformidade pela experimentação do sofrimento. O castigo é o aguilhão que excita a alma pela amargura a se curvar sobre si mesma e as reformas para o caminho da salvação. O objetivo do castigo não é outro senão a reabilitação, a libertação. Querer que o castigo seja eterno por uma falta que não é eterna, é negar-lhe toda a razão de ser. Digo-vos em verdade, continua o apóstolo Paulo, cessai de colocar em paralelo na sua eternidade o bem, essência do Criador, com o mal, essência da criatura. Isso seria criar uma penalidade injustificável. Afirmai ao contrário. A amortização gradual dos castigos e das penas pela transmigração, e consagráveis com a razão unida ao sentimento, à unidade divina. Sobre todas as questões estudadas, Kardec expendeu as seguintes considerações. Vê-se excitar o homem ao bem e o afastar do mal pelo engodo de recompensas e o medo de castigos. Mas se esses castigos são apresentados de maneira a que a razão se recusa a acreditar neles, não terão sobre o homem nenhuma influência. Longe disso, ele rejeitará tudo, a forma e o fundo. Que se lhe apresente, ao contrário, o futuro de maneira lógica, e então ele não o rejeitará. O Espiritismo lhe dará essa explicação. A doutrina da eternidade das penas, no sentido absoluto, faz do ser supremo um Deus implacável. Seria lógico dizer de um soberano que ele é muito bom, muito benevolente, muito indulgente, que não quer senão a felicidade dos que o cercam, mas que ao mesmo tempo é ciumento, vingativo, inflexível no seu rigor, e que pune com o último suplício as 3/4 de seus indivíduos por uma ofensa ou uma infração às suas leis, aqueles que faliram por não as ter
concebido. Não seria isso uma contradição? Ora, Deus pode ser menos bom do que seria um homem? Outra contradição se apresenta aqui. Diz Kardec: visto que Deus tudo sabe e sabia que, criando uma alma que ela faliria, esta teria, portanto, sido feita votada à infelicidade eterna. Isto é impossível, é irracional. Com a doutrina das penas relativas, tudo está justificado. Deus sabia, sem dúvida, que a alma faliria, mas lhe dá os meios de se esclarecer por sua própria experiência, por suas próprias faltas. É necessário que ela expie seus erros para se melhor consolidar no bem. Mas a porta da esperança não lhe é fechada para sempre. E Deus faz depender o momento de sua libertação dos esforços que faz para os atingir. Eis o que todos podem compreender, o que a lógica, a mais meticulosa, pode admitir. Se as penas futuras tivessem sido apresentadas sob este ponto de vista, haveria bem menos céticos. A palavra eterno é frequentemente empregada na linguagem vulgar como figura para designar uma coisa de longa duração e da qual não se prevê o fim, embora se saiba muito bem que esse fim existe. Dizemos, por exemplo, os gelos eternos das altas montanhas dos polos, embora saibamos, de um lado, que o mundo físico pode ter um fim e, do outro lado, de outro. Sabemos que o estado dessas regiões pode mudar pelo deslocamento natural do eixo da Terra ou por um cataclismo. A palavra eterno, nesse caso, não quer dizer, pois, dizer perpétuo até o infinito. Quando sofremos uma longa moléstia, dizemos que nosso mal é eterno. Portanto, não nos é dado espantar que os espíritos que sofrem muitos anos, séculos ou milênios, digam igualmente. Não olvidemos, sobretudo, que por sua inferioridade, não lhes permitindo ver o extremo do caminho, creem sofrer sempre o que é para eles uma punição. A seguir no programa Cimenteira Cristã em Nossa Dimensão, a apresentação é do companheiro Vicente Bernardi. Ouvintes, bom dia. A Associação Médica Espírita de Franca promoverá no Centro Espírita Dona Nina, na Sociedade Espírita Legionárias do Bem, palestra que estará a cargo do Dr. Rodolfo Moraes Silva, às 19 horas, no próximo dia 23, sobre o tema Quando o Sol Bater na Janela do Teu Quarto. Centro Espírita Dona Nina, na Sociedade Espírita Legionários do Bem, é na rua de Euclides Barbosa Lima, 431, Vila Santa Helena, em Franca. Um outro convite, seu ouvinte. O Grupo Assistencial Espírita Pedro Toledo Vieira coloca à disposição de todos que interessarem a valiosa oportunidade de estudarem em grupo as obras de André Luiz. O grupo se reunirá às segundas-feiras e aos sábados, sempre às 17 horas e 30 minutos. Expositor Francisco Barba, o endereço do Grupo Assistencial Pedro Toledo Vieira é Rua das Araras, 171, Jardim Primavera, em Franca. O aquecimento global se apresenta como um aumento da temperatura média dos oceanos. Iniciou em meados do século XIX e continuará no século XXI. Mudanças climáticas orientadas pela ONU, Organização das Nações Unidas, revelam que a temperatura na superfície terrestre sofre um aumento em média de 0,76 de grau, portanto, quase um grau, entre o período de 1850 a 2005. O aumento dessa temperatura se deve a concentrações de gases de efeito estufa que originam de combustíveis fósseis, como a gasolina, óleo diesel, dos fertilizantes e o desmatamento.
a terra pede socorro. Temos de ajudá-la a conquistar um lugar para evitar o efeito estufa. Falamos ainda do nosso horário de verão. O fim do horário de verão pode impactar a rotina, mas não causa problema para a saúde, segundo os médicos ouvidos para a reportagem que estamos desenvolvendo. A principal recomendação dos especialistas é tentar manter os mesmos hábitos e a qualidade do sono. O horário de verão em vigor em 10 estados desde o final de outubro acabou exatamente à meia-noite deste ano, ou deste dia. Iniciamos já hoje, no domingo. Os relógios foram atrasados às 23h59. Portanto, já estamos vendo um novo horário. O fim de horário de verão é mais fácil do que no começo. Segundo o Dr. Arnaldo Lindstein, o único problema é que no final do dia vai estar mais escuro e talvez o dia não renda tanto, talvez não dê para fazer atividades físicas no final do dia, mas não tem nenhum impacto na saúde. Uma dica legal é aproveitar a hora a mais para dormir bem, segundo o clínico. Como em todos os dias do ano, o ideal é ter um ambiente de sono escuro, silencioso e arejado. O clínico geral também recomenda que não se realize atividades estimulantes, como assistir à televisão, ficar no computador ou jogar videogame até meia hora antes de se deitar. Nós estamos agora numa divulgação ainda do fórum que se realizar no mês de junho em Franca, com a presença da Abrarte na cidade de Franca. Trata-se de uma alocução de mais um debate em torno da arte como um todo, e Franca se sente honrado porque nós teremos, em mês de julho, mais uma realização do Arte Vida. Agora estivemos já fechando mais um dia e antes se iniciou mais um período de aula do Instituto Arte Vida. É um somatório de força da autoeducação, ao lado de outras atividades da nossa cidade, como o Projeto Guri e como o Projeto Emin. Estamos realmente de grandes realizações e acreditando que todos nós fazemos um pouco mais pela arte e educação. Tenham todos um bom dia, até a nossa próxima edição. Obrigado. Ouvintes, o programa Sementeira Cristã apresenta a seguir Claramente Vivos. Hoje, vamos ouvir mensagem transmitida pela psicografia de Divaldo Pereira Franco aos seus familiares, pelo espírito de Sérgio Lourenço. Esta é a segunda mensagem dele, mostrando seu autor mais desenvolto e mais senhor das particularidades do mundo espiritual, e mais sensível às circunstâncias da sua vida e de seus familiares. Vamos ouvi-la na interpretação do nosso companheiro Eury Carvalho. Querida Zita, meus amados familiares, estou em paz. Não passam as horas quando se ama. O amor é a presença de Deus em nós. E quando nos oferecemos à vida, ele flui através de nós e predomina como o hálito divino a sustentar-nos. O milagre das horas sustenta-nos no bem e no bom combate. E prossigo na seara com o mesmo entusiasmo de ontem. Hoje, enriquecido de mais amplas oportunidades de serviço, o rio dos dias corre na direção do mar da eternidade, e somos qual barca segura ganhando espaço. A saudade sorrateira, vez que outra, tenta cochichar-me agonias. Nesses momentos, as recordações se evoluam, abençoadas, e luarizam com a certeza do nosso próximo reencontro. No país de cá, sem futuras separações, nem amarguras ou quaisquer desesperos. Agradeço sem cessar ao Pai,
a honra da família, que me sustenta as lembranças e as aspirações. Vê-los com a mão na charrua, crescendo para Deus, através do serviço na doutrina consoladora do Espiritismo, é a maior dádiva que disputo em preservar, orando, a fim de que prossigam, sem temer as circunstâncias, quando mais difíceis ou desafiadoras. Não se detenham ante o bem a fazer, nem se aflijam face aos testemunhos. Metais que não sofrem a aspereza do calor enferrujam com a facilidade e perdem a finalidade para a qual são reservados. O cristão decidido é hoje pessoa estranha na sociedade imediatista e ególatra. A nossa família possui, como outros igualmente, o mapa do tesouro. Seguir-lhe a trilha com facilidade é o que devemos realizar. Agradeço-lhes comovido a dedicação ao bem e a preservação da memória do pai, ampliando a área dos trabalhos com que a existência me blindou o executar, especialmente na etapa final do corpo. Necessitamos de espelhar a luz do conhecimento e da esperança nas sombras do mundo. O nosso é um ministério que não tem limites. Quanto mais ampliarmos os espaços, mais descobriremos horizontes a atender. Tenho estado em casa, quando me permitem os deveres atuais. Vocês prosseguem a razão imediata do meu esforço. Busco renovação e coragem, a fim de não os decepcionar, procurando encorajá-los na jornada, sustentando-lhes o ânimo nos momentos difíceis. Amadureço experiências, objetivando futuros labores. Sinto-me ditoso com o trabalho recém-executado pelo Serginho e todos os familiares queridos na divulgação do Espiritismo, ontem coroado de bênçãos inimagináveis. Uma satisfação ímpar dominou-me e permanece. Foram inúmeros os consolados e serão incontáveis aqueles que se beneficiarão com a mensagem espalhada a flux. Desejo dizer à querida Selma que é necessário ser feliz, trabalhando pela autoestima e saindo um pouco mais da lamentação. A vida, filha querida, são convites constantes ao crescimento e à realização. Multiplique as horas em favor do próximo e amplie a família na fraternidade com os sofredores. O que fazemos torna-se nosso testemunho pelo caminho da evolução. Faça uma sincera autoanálise e lute com o bem ao lado do Roberto, de modo que a perturbação e o desequilíbrio não dominem o seu lar. Confio no genro, a quem sempre amei como filho, que considero ser, de modo que a estrutura do lar se torne cada vez mais poderosa. Agradeço a Dona Esther, a querida sogra, pela proverbial dedicação. Os nossos daqui abraçam-na. O mesmo faço eu. Com ternura, sou afetuoso e reconhecido à Adora, a filha que veio de outro corpo para ampliar a nossa família. Beijo a netinha Leila com emoção. Qual violeta sublime perfuma em derredor ao minha querida? Espero que os filhos amados, Serginho e Silas, cresçam amparados por Jesus.
O trabalho no sanatório exige paciência e discernimento, perseverança e abnegação. Zita, querida, prossigamos juntos. Nunca nos separaremos. Nosso rumo está traçado e seguiremos adiante com Jesus. Abraço os companheiros que honram o nosso lar com a sua presença. Peço a Jesus que nos abençoe e com a alma em festa, cantando carinho e gratidão, beijo-os a todos, o esposo, genro, pai, sogro e avô dedicado, Sérgio Lourenço. De livro é a maneira mais barata de você ler, estudar e enriquecer a própria biblioteca e também presentear. Os preços de clube são muito menores como consequência da pressão no momento da compra junto às editoras e distribuidoras. Torne-se associado do Clube do Livro Espírita de Franca, o único que distribui mensalmente 4 títulos diferentes, portanto, oferece opções a mais aos associados. O associado pode adquirir os 4 livros em circulação no mês, como também pode adquirir livros referentes à sobra de meses anteriores, pelo preço atual do clube. São romance, filosofia, ciência, estudo, mensagens infantis, autoajuda, etc. Os livros podem ser retirados no IDEFRAN ou, se você desejar, serem entregues no local que indicar mediante o acréscimo de uma taxa, desde que no perímetro de entrega de Franca. Inscreva-se idefran@idefran.com.br ou ligue 16-3721-8282 ou ainda... Dê-nos alegria de sua presença. IDEFRAN, Rua Major Claudiano, 2185, Centro, Franca, São Paulo. É hora de pergunta e resposta. Hoje vamos ouvir resposta à pergunta que fora dirigida à equipe do IDEFRAN pela nossa prezada ouvinte, Rita de Cássia, do Jardim Seminário, precedida de um breve comentário. Diz ela: há mais de 2 anos frequento um centro espírita e faço parte de um grupo de estudos fiel à codificação de Allan Kardec e tenho uma dúvida que peço lhe esclarecer. As terapias ditas alternativas que se vê em alguns centros espíritas, como regressão a vidas passadas, cromoterapia, etc., são espiritismo? Vamos saber isso agora, minha cara Rita de Cássia, e quem vai te apresentar a resposta é Divaldo Pereira Franco, na série de CDs denominada Divaldo Responde. A regressão a experiências de vidas passadas ou existências passadas não tem nenhum contato com o espiritismo. Precisamos separar as terapias alternativas das propostas doutrinárias do espiritismo. Invariavelmente, bons espíritos sugerem procedimentos homeopáticos ou alopáticos, mas não há nenhum vínculo com o espiritismo. O espiritismo tem todo o seu conteúdo na codificação. Esses recursos são de espíritos amigos, que vêm em nossa ajuda e que nos oferecem aquele recurso hábil para uma vida mais feliz, para menos problemas, para a diminuição dos nossos sofrimentos. Mas não há necessariamente um vínculo com o espiritismo. A regressão a vivências passadas é resultado de experiências psicológicas de uma corrente chamada Quarta Força, ou psicologia transpessoal.
A espiritualidade apoia tudo o que visa ao bem da criatura humana. Somente que nós não deveremos trazer essas terapêuticas para a intimidade da casa espírita. As terapias espíritas são a desobsessão, a água magnetizada, o passe, a palavra de conforto, a psicoterapia, cristalterapia, regressões a vidas passadas e outros são recursos de terapêuticas alternativas que devem ser realizadas por pessoas habilmente preparadas. Especificamente, a de vida passada deve ser operada por médico, por psicólogo, por psiquiatra, por psicanalista, que, ademais do seu curso acadêmico, conheça também ou haja feito um curso específico dessa proposta alternativa. É muito comum aparecer qualquer uma proposta, como na época da parapsicologia, e as pessoas leem meia dúzia de livros e se consideram aptas a desenvolver uma coisa muito grave. Houve uma enxurrada de pseudo-parapsicólogos, pessoas que leram alguns livros e se apresentavam como parapsicólogos. Nunca houve uma escola séria de parapsicologia. Até hoje não há em nenhuma universidade que eu saiba, e se alguém souber, eu agradeço que me diga, na qual a pessoa possa diplomar-se em parapsicologia. Há cursos de pessoas não credenciadas e alguns aventureiros que se atrevem a dar diplomas, porque há instituições que dão diplomas de médiuns, num atentado vigoroso contra o bom senso e contra a doutrina espírita. Como se pode diplomar um médium? Quais os testes a que ele foi submetido? Os espíritos que por ele se incorporam estão sujeitos às nossas exigências para virem passar por um exame a fim de provarem que os médiuns são autênticos? São aberrações. Deveremos estar vigilantes para esses modismos que pretendem descaracterizar o espiritismo. Se a pessoa pretende fazer a sua regressão a vivências passadas, como diz a doutora Maria Júlia Preto Pérez, uma experta no assunto, psiquiatra, que fez vários cursos e outros, faça-o por conta própria. Mas se é espírita, tenha em conta o esquecimento do passado. Quando a divindade nos dá o esquecimento do passado, há uma lei para poupar-nos a conflitos desnecessários. Mesmo os terapeutas de vivências ou de vidas passadas elucidam que não é uma caixa de Pandora. Quando o indivíduo tem determinados tipos de conflitos ou de transtornos de comportamento, a terapia de vidas passadas ajuda-o. Problemas de dificuldade no interrelacionamento pessoal, conflitivos de sexo e outros. A terapia ajuda, mas nem sempre resolve a questão. À luz do Espiritismo, sabemos que identificar o mal não é propiciar a cura dele. A cura será através do empenho que cada um faça para se tornar melhor, ou nós ludibriaríamos a reencarnação. Daí, coloquemos bem em nossa mente: as terapias alternativas são muito valiosas, mas o Espiritismo não tem nenhum compromisso com elas. A casa espírita é um hospital de almas, uma escola, uma oficina, um santuário para espíritos. Se nós pretendemos ajudar o próximo com a cromoterapia ou qualquer outro método, que o façamos através dos técnicos. Porque muitas vezes despertamos recordações que não sabemos diluir, e a pessoa vai somar ao conflito a lembrança, com as consequências que disso podem advir. Pergunta
perguntas para essa sessão devem ser endereçadas ao Idefran, Rua Major Claudiano, 2185, Centro, CEP 14400-690, Franca, São Paulo. Ou ligue em 16-3721-8282 ou ainda envie um e-mail idefran@idefran.com.br. Toda medicina honesta é serviço do amor, atividade de socorro justo. Mas o trabalho de cura é peculiar a cada espírito. Com esta advertência do espírito André Luiz, pela psicografia de Chico Xavier, encerramos o Sementeira Cristã, agradecendo a todos pela audiência. Lembre-se que o Sementeira Cristã pode ser ouvido também pela internet. Em tempo real, digite www.radioimperador.com.br. A qualquer hora, www.idefran.com.br. Apresentaram Mara Rita Dias e Eurípides Mendonça. Participação de Vicente Benatti, Eury Carvalho e Divaldo Pereira Franco. Áudio e sonoplastia, Luiz Gabriel. Inserção virtual, Antônio Carlos Essado. Fiquem agora com a celebração dos nossos irmãos católicos. Idefran, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, com o apoio de Escritório Modelo, Contabilidade, Informática, Serviços de Despachante, Peg Leve, Distribuição e Supermercado, Grafimpress, o papel real da impressão, Escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e Panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Apresentou Sementeira Cristã.